Já Carlão vindo uma vez, deixa aí pra correr. Aí o grupo Pimentel que vai na capricha, Carlão. Ele fez história no pai. O Ramalho de Vieta agora faz história na filha. Vai Carlão, vai Vieta, Débora. É pra fazer, vai! Valeu, boi. Aí a dupla vem pra ver o José Jefferson Nunes que vem dentro de nós. Você já tá ruim. Já passa, primeira vez. Bora ver vai lá, deixa passar o boi. Ele que aí recebeu vários, valeu por esse ano. Agora esse é o valeu que o Márcio Costa não pode errar. Tem que botar o boi. Tem que botar o boi. Tem que botar o boi. Zero. Aproveitamento, Zé Barreto, não. Olha o José Anderson lá, vai ele acredita pra fazer valeu. Valeu, boi. Um show de adrenalina aqui no Parque Roberto Urquiza. Vitória de Santa Etema, capital da Pituaí, vem.